estamos de férias! E nós estamos aqui com Cadu. Oi, gente. Túlio. Oi, gente. E Marcela. Oi. São nossos primos e nós vamos para um lugar super legal. E vamos mostrar pra vocês. Vem com a gente! Opa, o celular quase caiu. slime é turquesa, ela estica muito, ela faz pique, ela faz bubble pops, que pra quem não sabe é esse aqui.
esse barulhinho assim quando a gente aperta. E ela tá muito boa. Gente, a minha, ela faz bubble pop, ela estica, faz clique e também faz clique. Eu adorei essa. A minha, ela faz a mesma coisa que ela dizem, que é Bubble pop. É, isso mesmo. E ela faz muito clique. A minha vai se chamar açaí, porque ela está com uma cor de açaí. A minha tá fofa. A minha vai chamar disso. Como que a sua vai chamar? Qual é o nome da sua? O nome da minha slime é jeans, porque ela tem cor de jeans. Qual é o nome da sua slime? A minha chama Fluffy. Vai falar o nome da sua slime. O nome da minha slime, já como ela é turquesa, eu acho que é verde mar. O que você tá falando? Olá, não lembro o nome da Gente, slime. eu não sei, mas eu vou falar. Ela tem a minha rosa. Ela da minha é marca turquesa. Ficou muito boa, ela ficou macia, ela estica e ela faz barulho. Bubble.